Mas aí, Sabuó versus Guri, mano, um papo cabeça aqui hoje, tá? Tá tendo de tudo aqui hoje, galera. Vamos pra grande final, reagir a Sabuó versus Guri. Eita. Depois a gente queria assistir Sabuó ou Guri versus Prado, velho. Essa daí foi foda também. Quarto round, né? Foi. Geral com a luz ligada, geral com a luz ligada. DJ! Um, dois. Ah, voltou. Voltou. É com nós. Estrela 10 na cara. Aí, molecadinha tá falando aqui, ó. Criança de 8, 9 anos tá curtindo batalha, viado. Né? Vai educar uma galera aí. Os futuros MC, né, mano? Escutou o futuro. Não, peraí. Qual é a comida? Encaixar um pouquinho, mas o grito é bom. Mas vai pegar esse grito, vai pegar. O bagulho é bom, viado. O pessoal tava puxando antes. Me ensina. Tu quer ver essa improvisação? Porra, muito bom, cara. É bom, viado. Isso é bom, viado. Foi te garanto, meu mano, que eu passo verso perfeito pra você, igualzinho tá. Eu sei que você é o cara da hora aí, que é meu irmão. Quando não tem jurado, a plateia fica toda na tua mão. E eu admiro isso. Você é um bom mestre de cerimônia. E eu não vim para fazer a parcimônia. Mas se você acha que você ganha de mim no argumento, então você fumou amônia, Jai. Na minha frente, não entendi nada. É indiferente até o fim. Eu sei que tá tudo pra você, mas eu vou mudar isso no fim. E você falou de Itaú. Sabe que tá aqui nem igual graxa. Meu parceiro, sou Itaú. Cê toma do bom passo do meu gol na caixa. Tá entendendo? Desculpa, parceiro, nessa sessão. Cê é carregado. Eu tenho um bug de sulista pelo mesmo motivo que um cara da Baixada tem nome de produto de limpeza, não tô entendendo. Que lógica de louco. Essa é a diferença de quem sabia argumentar e rima muito porque rima pouco. Tenho um bug de limpeza, mas seu papo é estrúxulo. Meu parceiro, porque time é ceboleza, me chama de Mr. Músculo. Falou limpeza, vira chacota, rima é beleza, vem ceboleza. Então veja, sua derrota. Mó métrica, né, mano? Te garanto, meu parceiro, que tu papo torto, eu garanto com rima de reto. Você vai ter que entender que agora aqui cê nunca arrumou nada. Mister Músculo é igual o pato, serve pra passar dentro de uma privada. Olha, parceiro, a tua ideia é rala. Eu sou um pato de borracha do pica-pau e hoje vou te meter bala. Tá entendendo? Desculpa, parceiro, você é mané. Você que é um pato, hoje eu te mato, tu fica falando. Tipo um patolino, por isso que você é um otário. Temporada de caçada aberta, eu sou perna longa e o seu pico vai girar ao contrário. Agora compreender que agora você nunca te foi sagaz. Um patinho foi passear, mas entrou na aldeia e não voltou, foi nunca mais. Você que você é muito brabo. Você falou que eu sou patolino, te venci no freestyle de magia. Contemplei o Marco. Caralho, Bob, tá doidão, viado. Não bebo na batalha, rapaziada. Foi 1-0 pro Guri esse aí, né? É, foi a primeira travada ali. Então acabou que deu 1-0 no Guri. Deu 1-0 pra ele? É. Foi pro terceiro esse aí, né? Dois patolinos, né? Não desalinho. Eu vou matar um pouquinho, que é cagaquinho. Tá entendendo? Eu falo na luta. O que que é velhinho? Perna longa e mentira tem perna curta. Tá entendendo? Eu vou parando pra ceder. Me desculpa, você sabe, hoje você vai se perder. A batalha você sabe que perdeu. Você é o papalégua, fica pro coiote procurando eu. Fica margem, desde pequeno eu sempre escutei sabotagem.
sim. Você é o corote, desculpa, cê tá mal. Eu sou o Papa Légua, cê se ferra no final. Eu vou te atropelar, desculpa, nesse fria. Nota a placa dentária, pipi, pipi. O mesmo verso que eu fiz, ele esqueceu. Tem Alzheimer, por isso que ele se fudeu. Você é outro personagem, isso é um fato. Você é o ligeirinho, é rápido, mas ainda é um rato. Pode falar, eu te mando a rima antiga. Quando eu mando uma plateia, vem. Arriba, arriba. Ah, mano, a galera não veio junto, né? Foi muito boa, velho. E agora você aguenta. Olha lá. Mexicano só pra você lembrar da primeira. A luta era da hora. Disciplina, pena que você não é duena, nina e não manda buenas rimas. Por isso que agora o guri te esmirilha. Você é sujo igual o Purga e talento pequeno e ervilha. Terceiro, viado. É que você respondeu do Multialute, que foi muito boa, velho. Você tava perdendo de novo, você tava perdendo no segundo round. Mas é assim, mano. Que é que é quando bate adrenalina, né, no sangue, tu fala, puta, vamos fuder. Se você não pula lá, se você faz essa rima do Multialute lá de cima, você não ia ganhar. Eu percebi, por isso que eu pulei. Bati a canela, subiram de novo. Eu subi rapidão, foi um pulo só. Não, foi, tipo assim, foi da hora a rima do guri, mas faltou um pouquinho de, tipo... Tá ligado? Ah, não entrega, porque ele pulou, pá, foi da hora a rima, mas, tipo, pra tu lembrar da pimenta, tipo, se isso fosse pro Barreto, ia ser bem mais, tipo, impacto, tá ligado? Porque não foi o Sabó que levou a rima da pimenta, tá ligado? É. Mas mesmo assim foi boa, porque ele falou de mexicano, teve contexto. Tipo, teve contexto pra caralho, mas, tipo, se fosse pro Barreto, ia ser bem mais fatality do que pro Sabó, tá ligado? Entendeu? Tipo, só foi uma lembrança da rapaziada, ô, oh, da hora. Mas, tipo, mano, se fosse pro Barreto, ia ser bem... Caralho, é mesmo, aquela batalha, tá ligado? Que foi o Barreto e o John. Mano, e o Barreto que ganhou ontem? Usando a rima do Prado, velho. Nossa, merda. Fechou com a batalha? Essa daí, ele ganhou, o segundo round inteiro usando a rima do Prado, e a galera veio junto. Tipo assim, de propósito mesmo, tá ligado? Ele falou assim, ó, vou fazer igual o Prado então, já que você tá falando que eu sou ele. Então toma essa aqui, eu sou o monstro da Norte, toma. É foda. Foi muito boa essa batalha, velho. Na boa. Caralho. Vamos aí. Terceiro round agora, hein? Essa batalha foi sinistra. Eu começo. No momento em que tua vida termina, tá entendendo o legado? Eu só quero mostrar agora, meu mano, uma coisa de aprendizado. Pra você entender que daqui hoje cê sai chutado. Foda-se o impopar, a ordem dos fatores nunca alterou os resultados. Pode pá, mas o teu mestre é enxuto. Eu te mato. Já que é números, pra me ganhar pra votar, chama os seus números primos. Pois agora você vai entender que a tua rima é muito mais tonta. Eu já fui zero à esquerda, hoje eu passo zeros à direita da minha conta. Número primo é divisível, então não esqueça. Vou provar que tu não é número primo, separa teu corpo da tua cabeça. Tá entendendo? Poxa, para parceiro, manda o verso vabre. O mais um bateu o guri, acertou, miserável. Aí, quis fazer conta, não deu certo, por isso tua perna treme. E o que ia se embalhar era falando. Para os memes, eu já sou bem diferente. Por isso agora, meu mano, use e abusa. Eu sou matemático e o teu corpo caindo no chão forma hipotenusa. Oi, pode pá, mas eu vim lá do gueto. Ô, parceiro, quer saber? Vá pra casa do cateto. O quê? O com um dá dois. Dois com dois dá quatro. Chama o Barreto que o guri é muito fraco. É pra ele. Eu nunca imaginei que eu ouviria algo assim na minha vida. A diferença entre nós, além do talento da costura e também da construção, é que você se garante chupando o saco dos outros.
chama a Super Dani, não é cantinho do vale, vai para o seu cantinho da disciplina. Nossa, vocês já me imitando, eu mando no proceder, ele mandou a minha rima, caralho, depois dessa eu vou te contratar de dublê, tá entendendo? Eu mando no mensagem tipo o antigo Tchaikovsky, eu te mato e manobro sua vida, chama de Kiki Butowski. Tá com esse ser difícil da porra. Nossa, de analisar, mano. Vai tomar foi... no cu, mano. Nossa, chato mesmo, velho. Entendeu, mano? Foi uma batalha tipo, do caralho, tá ligado? Quando o guri citou do tubarão, tipo, foi meio paia. Tipo, não foi tão bom. Uhum. Aí, tá ligado? Sabor também continuou no mesmo ritmo. Aí o guri mandou uma boa. Aí depois ficou no assunto. Qual foi o outro assunto que o guri falou? Não. Foi poderosa. Esse aí? Não, mas essa aí foi boa. Essa aí, o guri, ele tava, tipo, dominando as Sim. duas primeiras voltas. Aí depois ele citou aquela do Droga, Errei, que, tipo, é uma referência boa, mas muito interna também. Tipo, Sim. ninguém ali que tava na plateia, eu acho que, tipo, manjava tanto desse meme do Sabó, que ele tá, tipo, Opa, com o microfone. Acho que é mais o pessoal da internet do que o pessoal que tava ali que manja desse meme, tá ligado? Tipo, que o Sabó tava com o microfone, a garrafa, e ups, errei, tá ligado? Foi uma referência boa, mas, tipo, não é um meme que tava muito na mente das pessoas. E então, tipo, se o guri ele analisar, ele pode achar totalmente que deu ele. E o Sabo se analisar também pode achar totalmente que deu ele, porque... Entendeu? Foi uma batalha assim, tá ligado? Vocês entrou num bagulho meio interno, pá, tipo, mandou umas referências que a plateia não pegou muito, que eram boas pra caralho, mas que a plateia não pegou muito, então... Tipo, a que mais teve grito no round foi... Um com dá dois e dois com dois dá quatro. Isso é uma música? É, o funk. Um com dá dois, dois com dois dá quatro. Aí... Então, tá vendo? Tipo, eu já não manjava que isso era uma música. Eu achei, o Sabo só tava fazendo loucura. Tipo... Então agora, tipo, eu sabendo que o pessoal manjava que era uma música... Ele falou de matemática. Então já foi uma punch, já foi a punch do round, tá ligado? Uma referência de uma música. Então agora tipo, no meu bagulho deu sabor, ó. Entendeu? Agora analisando, sabendo que isso foi uma referência de uma música, porque na hora eu não sabia que era uma música. Tipo, eu achei que o povo só entrou na vibe e gritou, tá ligado? Entendeu? Esse é o ponto, às vezes o pessoal não pega a rima, tá ligado? É batalha, tá ligado? Tudo pode acontecer. Não é todo mundo que sabe tudo e todas as referências, tá ligado? Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal! E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado!